cria um inimigo. Disse. Manil Ganesco, Cisis na online. Streaming Broposi, Broposi, vamos jogar plataforma muito fixe este game PT. DNA. Isso. Boa tarde, Manuel. Sucesso na live. Manuel. Disse. Obrigado. Manuel. Disse. Beijo, adeus. Ora, vamos que vamos. Oi, pessoal, dá-me up. Se estás aí ainda, se não. Espero que esteja tudo bem convosco. Vamos aqui para... Aqui é Aldo, Ikes. Não, não era isto. Full screen, tá ok. Agora tá ok. Agora tá ok. Vamos cá começar, hein? Não, nova campanha. Este aqui.
Normal. Vamos Drake vamos. disse: Boa tarde, Manuel. Ô, Sudreque, boa tarde, cara. Tudo bem? Vamos jogar 3, aqui um. 2, 1, go, go! É espetáculo. Eita, ela! Vamos matar aqui uns pombos, é! Disse: Tá tudo e por aí. Aqui tá show de bola, Zé. Toma! Tá cá, no cu, no fu. Cara! Que jogo é esse, Ox? My favorite bird is an American Eagle. Joguei este? Espetáculo, este jogo é um espetáculo, um jogo de plataforma. Dá qualquer coisa de fantástico este jogo. Eu gosto. Eu gosto, né? Vocês não sei se gostam. Aliás, se não gostam, tem bom remédio. Vou-te embora. Não, mas o jogo é divertido. Draked. Fiquem que vão gostar. Disse: Eu amei o ekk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 k
O que é que dizes do jogo? É? Tá nice. Eu gosto muito deste jogo. Bem, agora como é que vamos matar aquela? Toma. Drake. Disse. E de que ano? Vá lá, vá lá, vá lá. Rambo é Rambo, Zé. Pá, não sei. Agora para dizer para não estar a dizer as neiras, não sei. Mas é engraçado o jogo. Eu curto. Oh, estão ali quatro em cima, né? Um panel é qualquer. É bruto. Aqui não há nada para baixo. E agora como é que vais para cima? Aqui as escadas. Ai. É muito destruidor este jogo. Oh, oh. Mata essa gente toda, Zé. Da barraca. Barraca. Se eu cair lá para baixo, estou fodido. Os malucos. Eles explodem toda a gente. Já matou aquele gajo. Esta é ela. Walker. Aí é brother Walker. Aí está cheio de balas, é. Demais. Espera que eu ponho. Obrigado. Drake disse Chuck Norris. É, o Chuck Norris, é exatamente. Ah, mas Xuxa aí. Pera, pera. Ah, olha o outro ali. Chewbacca Rit, sacana. É, pra aí, é. Oh. Esse game é de 2000. Vou tirar matar aquele gajo. Basta rir, sacana. Rita agora, Zé. Ah, pois é, bebê. Vamos embora. Xuxa aí. Mas este jogo está muito fixe. E lá para o fim depois é complicado passar. Há aí níveis que é difícil passar para cacete. Disse. É recente então. Está muito alto aí o som do jogo para vocês, digam. Se estiver muito alto, digam qualquer coisa. Drake disse: não, está bom, mantilhas. Bom, está bom, está bom. Isto é qual? Eu vejo a. Eu vejo a. Esse é. Esse é um cacete. Que violência.
Olha aqui o tema. É que o pormenor ali do gajo ali aos saltinhos é de Draque mercado. Disse. Ei lá, o BA é foda. Disse. O Gluberlang. BA é lixado. Aí está ele. É, Bruce Willian. Ah, tá cá este, né? Vamos embora, está a máquina. Bruisers! Bruiser! Seja lixado de matar, filha da puta. Tô meio mal eu. Logo dois, velho. Estúpido. É certo, tá. Arre, estou engraçado. Vamos embora. Chewbacca underscore disse. E aí, general. Gosto de jogo, Chewbacca. É fixe, eu gosto. É um jogo que não é muito jogado aqui. E eu gosto de jogar isto. Mas está aí uns níveis aí para a frente. Sacode. São difíceis lá um gajo passar aquela porta. E alguns ainda nem consegui passar. Né? 3, 2, 1, go! Esta é ela. Vamos fazer isto aqui. Chewbacca underscore DR. Disse. Sim, eu gosto de game assim. Ah, mas este agora está fácil, mas há de chegar em uma altura que é o sacode, Zé. Violência do filho da puta que eu cheguei, mano. José! Fala que sai. É merda. Malzinho que o gajo é. Não tem nada. Tem ali os assassinos, Zé. Zé, os malucos ali, olha. Curte lá os gajos assim lá de cima. Vai explodir aquele vermelho, aquele chato. Tem que ficar para baixo, senão um gajo vai lá assim, um gajo morre lá. Chewbacca underscore de R. Verá. Disse. KKK. É que ele ficou atordoado.
Epa, estas já nos acabam aqui, meu. Esta merda. Está difícil, Zé. Draked. Passar por aqui. Disse. Não? Olha as abelhas, olha. Curto, falta curto. Outro. Olha. Olha lá o problema das abelhas, acho que eu estou chudido. Chewbacca underscore underscore disse: ha ha ha, maldade. Yeah. E o cão? O cão se tapanha as farnecas todas. É? Estão lixados. É que me quiser. E... ah, e... pô, filha da puta, ainda me matou, cabrão. Morro aí todos os desgraçados. Morte estúpida que agora não gastei, não. Porra. Não vai dar, Zé. Como é que o gajo passa para aquele lado? Ó, Zé! Veja agora como é que está a fazer aqui. Boa, boa. Isto aí, ó. Aí, é Mac Brother. Mac Brother. Mac Brother é só bomba. Mac Brother é só bomba. Oh, fosca! É estúpido. Ah, sou ranhoso de merda. Oh, foda-se, morremos os dois. Cacete. Fica fudido. É mais os bonecos. Está fudido. Parece que é fácil, mas não é. Oi, vem eles. Assim, caralho, pá, os gajos passam lixados. Bora aí, Zeca. Ei, tanta gente. Minha mãe do céu. Vamos embora. Esta é ela, é. É? Ataque. Demora. 3, 2, 1, let's go! Baixo. Queime-os todos. Ah. Ai daí, Zé! Sangue e aba, pois. Ah.
Quebreste, pá. Morreste ou não morreste? Vamos lá ver. Ah, isto também não é grande coisa. Ah, morreu. Fui aqui lá em cima com o cabrão. Da curtidade. Demora. Xoxa é. Pessoal, está a curtir o jogo ou não? Divertido o jogo. 3, 2, 1, let's go! Chewbacca underscore disse: su sangue tiro, isso é uma delícia. Oh, vai mais daqui, Zé. A minha casa do caraças, mano. A minha casa não foi. Filho de uma água. Ah, porra, por isso. Fá. Fica morto, estúpida, mano. Deixa eu te dizer como é que é. Filho de uma água. Morro em todos, pá. É que enchei, Zé. Panascas de merda. É, pá, os... Ali acho que tem. Está ele, Brady. Brady, show de bola, cara. Vou ficar maluco. Espadachim. Bora. Ah, Zé. Yeah, preto louco. Até mesmo, Zé. Ah, cabrão, pá. Penasco, merda. Penasco. Ah, ainda por cima, por esta merda. Ah, que burro. Esta é uma bosta. Esta é uma bosta para... Ah, daí, Zé, estás a ver que te matem ou quê? Vá, vá. Uma piada do caralho. Já de uma égua. Uma égua, pá. Graças a uma lixa. Nascas, mano.
conseguir destruir aqui esta merda, pá. Ah, está a ver que não. Urra. É que se um gajo não destrói aquela plataforma, os gajos não... É só destruir um duas, pá. É muito fraquinho. Se há fruta. Vou ver como é que estes paneleiros agora aqui estão aqui dois juntos, né? Mataram-se sozinhos. Matam-se sozinhos já, não precisa comer essa nada. Oh, maluco. Poxa, é. Vamos embora, Chuck Norris. Chuck Norris é uma maravilha. Isso é! Vamos embora, vamos que vamos! Ah, vocês falam comigo, é? Se tiver alguém, fala comigo! Cara, também é bom! Disse que estou aqui nessa live do MC Cedilha. A live aqui. Este jogo é muito bacana, pá. Eu era para trazer outro hoje, mas aquele acho que muito pessoal não ia gostar. Mas é, não é por aí, eu vou trazê-lo, eu gosto muito daquele jogo. Aquele jogo já é muito antigo, é um que se chama OpenTTD, é um de manager assim de transportes no mapa, as cidades, transportes passageiros, mercadoria, né? Carvão, petróleo, essas coisas assim, cidade para cidade, fábrica para fábrica, vais construir o império, tens os aviões, dos comboios, barcos, aquela merda. Muito bem. Olha, kamikaze! Chewbacca underscore DR. Disse. Não vi esse. Não, eu vou trazer aqui ao canal. Aí ficaram todos a trabalhar. Caralho, fez-me mal, foda-se. Esta merda. E agora que eu preciso. Ih, eu gosto mais caro demais. Olha, morri. Ah! Era por estupidez minha. Dead! Go, go, go! Zé, que é bruto! Ale, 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 está Manuel, vamos embora.
Cuidado aí. Mas é bruta, hein? Eu tô com homem. É, vê que é que morro, você fica estúpido. Espera aí. Ah, esta merda. Esta merda, não gosto disso, não. Oh, este não é pior. É só bomba. Oh, sai daí! Maluco! Toma! Tumba! Oh, sai daí, Zé! Vem! Epa, daqui a bocado não consegues lá chegar! Ai, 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 oh! Cacete. E agora? Agora vais te lixar, Zé. Ah! Agora para passar. Abri ali um fosso muito grande, agora para passar estou lixado. Que violência esta merda. Uma violência do caralho no jogo. Panascos de merda. Espera, espera, calma, calma. Chewbacca underscore underscore VR. Ah. Disse. Chewbacca. Isso aqui é lixado. Deixa eu ver se eu consigo. Como é que é? Ah, que era assim. Epá, não é assim. Diz o gajo. Tá. Temos mais uma bandeira. Embora. Oh! Merda lixada, velho. Está! Terracopter! E o Terracopter nesta merda. Ui, Jesus! Feito ao vivo que este grande. Agora já podemos passar. Peraí, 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 peraí. Cadê aí, Zé? Cadê aí? Zé, que o animal tá bruto. É o maior aqui, que é o maior, Zé. Ah, pois é. Boa, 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 boa. Tá bom, tá bom, tá bom. É, foguete, Zé. Vamos ver, American Eagle. Vamos matar aqui uns. Anda cá, anda cá. Toma. Zé. Operation. Aí, Operação Orange. Vamos lá, Operação Orange. É, Orange é fodida. É Orange. Estão a ver bem? Então, se estão a ver bem, está por fora. Mas vamos que vamos. Chewbacca underscore underscore DR.
Epá, e as letras do chat? E as letras que aparecem no, aí no ecrã são pequenininhas, não é? São pequenas. Tem que aumentar. Está pequenina, não é? Essas letras. Chuvaca, Tem que aumentar essa porra. São? É assim mesmo, é para não ocupar muito espaço. Oh, eu não lembro desta. E agora? Só passa de humor. Mission failed. Certinho. Ah, ventesma. Chewbacca underscore underscore. Disse. KKK. Bebê, xuxa. Pois é. Mas aquilo acho que tem que ir aqui abaixo, não é? Vamos a tirar esta merda, já nem me lembro qual é. Pois é. É burro você, Manuel. Você é burro, cara. Fó. É caça. Aqui o filho da porra. Este jogo é muito engraçado, tá? eu gosto bastante deste jogo. As piadas ali ao boneco de tremer. E agora? Vou fazer merda. Mas, que gajo morreu com coisinha na cabeça, tá? Os cães, é. A ver se eu acertava. E agora? Vou ter que ir ali para baixo, né? Não, Zé. A merda é lá para longe para caceta esta merda. Oh, sai daí, Zé! Um gajo desse, um gajo não precisa ter inimigo, Zé. Foda-se! Caceta! Pá, agora já não tens, agora agarras-te aqui ao de baixo. Pá, que é burro! Nada. Que merda, cara. Vai dar para lá. Ali para baixo, leva um tiro nos carros, vou logo à vida. Está certinho, Zé. Certinho. Ali tem arma. Será que há aqui alguma arma aqui escondida? Aqui. Na RAM.
Era para ali, a ventesma. Abre isto. Ah lá, ao menos há uma coisa que é. Assassino do caralho. Mais com as mães, pá. Cacete. Nem caçou. Nívelzinho da treta. Pá. Aqui nos lindas. Tinha uma vaca. Porra! Opa, tá complicado esta merda, dá! Chewbacca underscore de R. Ah tá, esta merda aqui é fodida. Isso mesmo. E este aqui não é nada. Não, pá, lá para cima do... Pô, canasca de merda. Pá. Isso. Nossa!
que não, cara. E agora? E agora, Zeca? Foda-se. Desce para baixo e morro. Cacete. E agora nós vai para onde, meu? Está ali. Que fita essa merda. Está ali o gajo. Está a ver que não. Vamos embora, cara. Jesus. Amo crate. Unlock it. Eu já não me lembro. E agora? Não, olha. Hã? Ah, diz outra vez que eu não percebi. Profos Liberation. Ah, não há nada, missão está só esta. Anda cá, gaivota. Anda cá. Tá bem. Agora vamos que vamos. Os gráficos do jogo estão espetaculares. Para mim, acho que estão bonitos. Por acaso gosto deste jogo. Eu não sou muito deste estilo de jogo. Não é? Mas este eu gosto. Acho engraçado. Acho bastante engraçado este game. 3, 2, 1, go! Ai, poxa, que pequeno. Mission! Está querendo comer um bocado. 3, 2, 1, let's go! Aí está ela, Brodrad. É este Brodrad também é espetáculo. Aí está ela. Juízo final. Ah, panasca de merda. Cacete, pá. Que burro, pá. Poxa, cacete. Mission failed. 3, 2, 1, go, go, go. Nossa, a ser bundido que não dá, meu. Chewbacca na escola. Nossa, que merda, hein? Panasca de merda, meu. Toma, presente. Toma, presente. Queres? Oh, kamikaze, anda cá, kamikaze. Malucos, vá. Oh, fosca-se para isto. Mission failed. 3, 2, 1, go, go, go! Ah, está fácil esta merda. Cacete.
Morro, hein, seu desgraçado. E agora como é que eu passo para aquele lado? Será que dá assim? Deixa eu pousar, deixa eu pousar. Tudo com capeta. Não vou tocar que eu gosto disto. E dá para que eu se matava. Cornudo. Isso, morro isso. Assim. Mas é burro. Bufana. Merda para isto. Já vou. Merda, cabrão, pá. Panasca de merda. Eu quero que eu ataque. Ah, puta panasca de merda, Zé. Assim. Caralho. Isto não é um cão, é um javali, Zé. Morre esse desgraçado. E agora como é que vai ficar lá? Fuck.
Is that? Morreu. Isso. Obrigado. Vou ver se lá em cima. Até aqui ainda é soft, mas agora aí uns à frente é. Nem que eu esteja aqui a tarde inteira ao espaço. Há aqui uns à frente que é difícil passar para caceta. Que merda. Chewbacca, disse. Vai complicar mais. Vai complicar mais. Há aqui uma que é do elevador, Zé. Tu não estás a ver o filme daquilo. Pô. Tive uma tarde inteira em off. Ver se conseguia passar cá. Não consegui, mano. Pô, não consegui. Vou morrer já. Queriam comer, não era? Oh, pera. Era, que tinham que comer de barla. Tinham que comer de barla. Bacana. Esta merda é uma merda. É uma merda. Hã? Espera. Bravos! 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 Ah, já sabia. Este riso destes gajos são foda. Epa. Olha que tá com. É! Eu tô com uma facada. Sim, moleque. 3, 2, 1, go, go, go! É! Tônica, será possível? 3, 2, 1, go, go, go! Olha lá, comando, tem que ser tu comando. Rest in peace. Bro. 2, 1, go, go. Oh, níveis difíceis da treta. Ah, oh. Que riso de treta. 3, 2, 1, go! Não.
Outra vez, meu. 3, 2, 1, go! Acho que esse maluco é. É, foda-se outra vez, mano. Meu Deus. Oh, acho difícil da merda. Bravos! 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 Os gajos estão malucos já. Bravos! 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 Oh, missãozinha da treta. Zeca, violência. Inteligência rara que tu tens, caras. Inteligência do filho da puta. Disse. Eita, o gajo não consigo passar esta merda. Vá, fone. Não acho que isto. Este riso deles é que eu. One more time. Go! Desce um muro de um lado, muro do outro. One more time. Go! Vá, vamos ver se é certo. Espera aí, só um minuto. Acho que só um minuto.
Ora, voltei. E aqui faz um xixizinho, não é? Gastar aqui tempo. E é bom. Oh. Ah, será que é agora? Vai. Vamos agora. Agora é que é. Agora é que é. Uma salva de palmas e para o Chewbacca. Essa, Sr. Chewbacca. Vou dedicar uma canção ao Sr. Chewbacca. Make more time. Mas... Já para ali, né? Leva logo. Disse. Outra assim. Tem mais para trás, mais para trás. Ah, mesmo assim não deu, Zé. É, para experimentar ali aquela merda não dá, Zé. Ah, ah não. É para experimentar ali a casinha, mas não consigo. That's it. Aí está ela! Bruin Black! Uma salva de palmas para o Bruin Black! Bruin Black é fixe. Epa, engana-se na merda da tecla. Zé! Eu disparo deste gajo. Tac. A merda. Não morres, cara. Não morres, cara. Assim. Epá, por amor da santa, fosca, cacete do catano, pá, porra, quando é do cu das calças, que merda, eu pensava que estava, ia de nada aquela ideia. Assim, um mau, é o pior. Este. Uma merda. E agora? Opa. Oh, pô, esqueci. Cacete.
Aleluia, Zé. Porra, não tava fácil. E vai ela. Troca ou não troca, o chubaco? É? Este é fixe, não é? Chubaca underscore underscore VR. Já não, né? Disse. N-A-O. Já não. Oh, dá-lhe um filho da puta, dá-lhe. Samba! Estúpido, pá. Fónix, pá. É que é mesmo burro, homem. Fónix. Que noob do filho da puta. Fónix. Cacete. Não me aprendes, cara. Porra. Cacete. Caraca, pá. Morte, estúpida. Kamikazes do filho da... Ah, começa outra vez por esse tipo. Foda-se. Ah!
Caceta. Chewbacca underscore verde. Disse. Tá pegando fogo em tudo. Quebrão pra esta merda, esta. Puta. Aí, Zé. Cacete, mas os gajos passam chatos com a merda, meu. Zé! Você tá maluco, tá? Ah, já foste, já foste, já foste. Olha lá, tá fora. Tá fumo, tá fora. Opa, que foda. Não é que está pra trás de mim, sacana. Cacete. Olha aí, Zé! Cacete! Ficou por pouco! É tomates, pá! Merda! Tá aqui, bora. Kamikazes estão fodidos. Preta, Zé. Que cacete. Caralho, pá. Merda, mais aos cães, mais aos cães desta merda, caralho, pá. Ah, até com essa merda toda, velho. É isso, merda. Vaca underscore underscore. Foda, esqueci. Deixa mais esta merda, pá. Este jogo tem que se jogar com muita calma. Porque senão fazes a merda.
Acho que os primeiros já tá. E agora? Aqui não tá fácil usar. Não, Zé! Foda-se, é burro, cara. Olha aí, Zé! Que maluco, velho. Cacete! Ó, nível difícil da treta. Camicadas do filho da puta, meu. Que cedo. Que cedo. Catano, né? Yeah.
luz, cacete! Anda lá rápido com essa merda, Zé! Oh, minha mãe do céu! Da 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 da. Acho que esta merda, Zé. Porra, Nick. Porra. Não passava esta merda. Fusca. Está a foguete. Palmas para o Manuel, cara. Palmas aí. Nossa, vaca de merda. Chewbacca, onde ele escorre. Disse. É, lixado. E agora este atão, esquece. Este já não vou acabar. Já não vou acabar com este aqui. Este aqui é bastante difícil. E para passar é preciso um gajo estar em dia, sim. Hoje não estou em dia. Não, mas o jogo é. É porreiro. Se não jogaste, joga. É muito fixe. Tenho na Steam. É muito fixe. 3, 2, 1, go! Epa, anda cá. Ali, ali na pata. Eu estou ali com medo. Sei. Quando morro não é do que é das calças. E é só sangue, olha o pormenor de ataque. É de sangue. Violência, Zé. Agora morri de quê, Zé? Ah, foda. Que cedo. Que merda, Zé. Que cedo. Que merda, Zé. Ei, ei, ei. Vai, Johnny Walker, vai lá, Johnny Walker, que vamos lá, dá cá, porra, daí nessa gente toda, pá. Esse é. E é este, este esquece lá. Este aqui já estou aqui a estar todo nesta merda e não posso. Underscore, R. Tá bem, mal, obrigadinho aí. Palmas aí para o Chewbacca. Beijinho, beijinho. Beijinho aí para ti também. Obrigado, palmas e beijinhos aí para o Chewbacca. Obrigado. De nada, cara. Vai ficar.
Nice. Que babujo. Avanti que vamo. 3, 2, 1, let's go! Cos'è, eh? Prima. Oh, fosca. Exactly next word is there. Sure, say. Ah, pa. Just it. Esqueci. Bom que vamos. Desculpa lá as interrupções. Isto está fácil. Pois é. Posso que chamar os kamikazes do filho da puta. Os kamikazes eram chatos. Cacete, show dos tomates. Oh, caralho. Acho que não.
morre isso. Que cedo. Meu Deus, violento. Que cedo. Tá vendo que não, cara? Oh, kamikazes do cabrão, pá. Boa. Neste bode não foi feito para aqui, tá? 3, 2, 1, go! Pois é, cacete. Cacete, que é gana embrulhada. A sério, como morri mesmo na boca da... Ah. Morri mesmo na boca da praia, mano. Anda para cima, Zé! Oh.
Jesus, minha mãe do céu. Nupa. Porra. Esquece de mais o boneco, pá. Epa! Não tá fácil isso. 3, 2, 1, GO! Brominator! Ah, este Brominator é foda. Que merda, Zé! Oh, cacete, jogo do cacete! Que merda, pá! Que merda, pá! Risa, sacana. Ah, fosca. Triste. 2, 1, sempre daquele cabrão, pá. 3, 2, 1, GO! Eu quero manter agora. Poxa, que cedo, pá. Olha o que é isso. Oh, cara, sai daí, Zé, sai daí! Demora, Zecas!
Nossa, tava difícil. Porra. Mas o bicho. Então terminamos este. 3, 2, 1, let's go! Matou-me. Quebrão. 3, 2, 1, go! Lindo. Oh. Ah, quebrão. Rest in peace, bro. Sacana. Ai, Clint Eastwood. Vamos lá, Clint Eastwood. Clint Eastwood vai fazer. Clint Eastwood para quem é muito bom. Também tem um. Porra. Graças, pá. Cacete. 3, 2, 1, go! Cacete.
Ah, aquilo tem que ser por baixo. 3, 2, 1. Panasca de merda. Posca de pá. Porra. Burro. Que porra. 3, 2, 1, go! Isso. Oh yeah! Aí está! Terminamos por aqui a nossa live. Terremiter está ali no meio. Espero que tenham gostado da live. Beijinhos e abraços. Uma salva de palma aí para quem esteve na live. O Chewbacca, o Drake e quem apareceu aí na live. Uma salva de palmas. Beijinhos e abraços e até a próxima.